Fala galera, com mais um vídeo para vocês. E nesse vídeo de hoje eu vou estar mostrando uma luminária que fabriquei com peças recicláveis. Vamos começar aqui pela luminária. Essa luminária aqui é a gente se comprando no depósito. Aí ela é a bateria. Só que normalmente dá muito pau essas luminárias, que a bateria não aguenta muito, né? Como é da China, né? E acabam estragando. Aí o que que eu fiz? Eu abri essa luminária. E aqui dentro dessa luminária vai ter uma bateria. Aí vocês pegam os dois fios que saem da bateria, o positivo e o negativo, e arrancam a bateria fora, certo? Aí vocês pegam uma fonte de celular, dessas que você não usa em casa, tal, que encostada lá, né? E você vai emendar nesses dois fios que saem da bateria, certo? Nunca emende o fio desse carregador de celular diretamente no LED, porque ele vai queimar os LED, certo? Então você ligam diretamente no da bateria, que vai sair uma placa, vai sair da placa o fio. Aí eu fiz esse esqueminha aqui, ó. Ó. Eu vou estar ligando para vocês ver. Aí, galera, minha luminária. Eu fiz essa luminária justamente para fazer as minhas filmagens, né? Ou é em lugar que tem pouca luz. Aí eu resolvi fazer ela também para trabalhar com eletrônica, tipo esse tipo de coisa. Ficou muito boa. Então, para vocês que querem fazer uma luminária como essa é a ideia, né? Façam esse H aqui, ó, para ela não tá pendendo, né? E lembrando que isso daqui foi todas com peças recicláveis, nada novo. Aí eu fiz esse suportinho pra ela aqui, ó. E colei com cola Super Bonder aqui, ó. Ficou muito boa. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Aqueles que não estão inscritos no canal, se inscrevam para mais novidades. Falou!